Muito bem, ladies and gentlemen! Conforme prometido, o time do PSQ conclui o seu react do filme Confronto Final com o nosso Charles Bronson do Sertão, Jackson Antunes, o jagunço que o Brasil aprendeu a amar, Robson Grossman, do site robsongrossman.com, o @vini_lorenzi, Vinícius Lorenzi, e eu, o @sargentohamster, Ricardo Prado, tecemos nossas impressões sobre o restante do filme. Se ajeite na poltrona que vem chumbo grosso por aí. Afinal, nós somos o PSQ e os filmes que assistimos explodem como dinamite. Nossa, que cena patética. Perdendo o chinelo. Quase. Toma. Nossa, o cara é tão burro que matou um amigo. Nossa, mas nessa velocidade, eu mulher. Não tô nem na metade da descida ainda. Até foi. Acabou. Oh, o cara ali deu um... Ô, louco, meteu um ninjão ali. Porra, que a mulher ainda... Vamos, mulher! E a criança tá enforcando a mulher, né? Daqui a pouco ela cai. Mais 3 horas e a mamãe desce, tá? Oi. Nazaré, feliz. Acho que se a mulher tivesse ficado no quarto, era melhor. É um dublê descarado e com uma touca azul na cabeça. E ele não tava com a touca azul depois que desce. Olha. Meu Deus, é uma perucona. Ó. Não teria nem por que ter dublê se o cara tivesse feito num cenário, né? Tipo, não precisasse uma casa de verdade ele descer. Mexer de carro engasgado. Também quem manda querer roubar a casa com um veraneio. No dublê de novo. Você foi a arma, e agora? Pum! Aê, coisa linda. Agora quero ver essa bosta funcionar. Tá explicado porque eles pegaram um carro velho, que era pra se livrar dele nessa cena. Porque o orçamento, né, não ia permitir agora que eles batessem uma corpo. Ferrari, né? Isso, tira a máscara, idiota. Até nessa cena tem dublê. Sim. Olha, levando em consideração que o Jackson Antunes tá tendo uma atuação de merda, eu acho que era mais fácil ter pego o dublê pra ser o personagem principal, né? Pelo menos ele ia poder fazer as próprias cenas de ação, né? Gasolina. Agora vai pegar fogo, desgraçado do carro. Ah, mas daí não teria a piada, né, do Jackson Antunes ser o Charles Bronson brasileiro. É. Ó, o dublê. Puta que pariu, velho. Os caras já nem se preocupam mais em jogar farinha pra dizer que o cara tem um cabelo branco. Eu acho incrível que não tem ninguém na rua, né? Ah, nossa, olha. Que cena. Vai morrer queimado, desgraçado. Não é possível. Quase que o isqueiro não. Nem funciona. Não, porque o vilão é burro e vai primeiro se preocupar em acender o cigarro, em vez de garantir a explosão. E um zoião dele. Legal que o negócio tava do lado do carro, né? Efeito, cara. Que efeito. Coisa linda. Não, e é legal que o carro explode na hora, né? Departamento de Homicídios. Ou seja, um departamento que eles matam as pessoas. Dessa merda foi direto no ventilador. O cara fala, dessa vez a merda foi direto no ventilador. E olha a reação da mulher. Dando risada. A mulher tá mó feliz, mano. E a sua família tá correndo um risco de vida. Vocês precisam de ajuda. Risco de vida? Mas eu achei que era risco de morte. Meu Deus. Viemos falar com o seu Marcos Ferrante. O cara mostrou a palma da mão dele. Precisamos ter uma conversa em particular. Podemos conversar lá em cima do meu escritório. Eu gostaria que a sua esposa também participasse dessa conversa. A Carolina, claro. Mas então não é particular o burro. Ficais envolvidos. Com todo respeito, senhor Barbosa. Vai tomar no cu. Nessa terra. Mas eles são uma minoria que envergonha o nome de toda uma corporação. E nós eu já tô começando a achar que não são uma minoria não, viu? E eu preciso dizer-lhe que todos vocês correm perigo de vida.
Claro que eu vou proteger vocês. E a mulher, de novo, ó. Todos vocês correm perigo de vida. Ah, que será cara que eu vou fazer tipo... pra janta hoje, hein? Muito provável que o senhor tenha que se mudar dessa cidade. Eu não posso simplesmente mudar dessa cidade de uma hora pra outra. Mas era o que a tua mulher queria, minha vida, caralho. Minha família estão aqui em Minas Gerais. Foda-se a sua família. Senhor Barbosa, eu gostaria que o senhor... Mas cara, ele falou pra você mudar de cidade, não mudar de estado. Sai de Belo Horizonte e vai morar em Contagem, vai morar em Petit. Nós tenhamos que cuidar da identidade de todos vocês. É, lá com o Ivan. Vocês deverão começar uma vida nova longe daqui. Todos vocês irão começar uma vida nova longe daqui. O cara tá lendo uma dália, sei lá. Um decote. É, ficou interessante. E o cara tá com um olhar meio central pra baixo, sabe? Acho que ele tá manjando. A mulher do The Office aí é foda, a Jenna, hein? Com as novas identidades, vocês deverão viajar o mais rápido possível para o sul do país. Os caras vão fazer falsidade ideológica? Como assim? Ih, bicho. Né, viu é aquele filme do Schwarzenegger, Queima de Arquivo? Isso aí não é falsidade ideológica, isso aí é proteção à testemunha. Ah, é. Tá. É que o Vinícius ele tem dificuldade intelectual, não se esqueça. Ele chegou pra família e falou assim: pai, mãe, eu quero ser jornalista. Daí a família dele falou assim: tá bom, Vinícius, você vai ser, sim. Aham. Não, agora vai lá brincar no teu cantinho. Vai. Prestaram atenção nessa cena, né? Ele ia entrar pra dirigir, só que ele deparou que esqueceu os documentos, daí falou pra ela ligar o carro. Vai explodir tudo. Que eu falei? Bicho de Deus. Não, olha o efeito, cara, não é possível. A mulher tava mó feliz ligando o carro. Eu acho que eles gastaram o orçamento do filme explodindo esses dois carros, hein? Puta, se tivesse morrido pelo menos a criança, chato. Isso é o máximo de atuação que ele consegue fazer. Estou triste. Cara, ninguém consegue interpretar repórter em filme, novela. É sempre uma bosta. Agora vai ter uma montagem. Flashback. Os super momentos românticos que ele teve, que foram zero durante... Bandoleiro! Bandoleiro! Você tá vendo essa merda? É nisso que dá fazer serviço pela metade. Ele fala, não, você desligou? Além de não ter apagado a família toda, ainda deixou o sujeito ver sua cara. Grande merda. E você? Que além de não pegar o cara, ainda detonou a mulher dele. Vamos ficar discutindo isso aqui agora, né? Olha o negócio, assim, você vai ter que sair disso. Quando a merda vem pro meu rabo, ah, não vamos discutir isso agora. Ah, não quero falar sobre isso. Esse cara, ele é uma fusão do Roberto Jefferson com o R.R. Soares. A gente teve que acelerar o trabalho depois desse último incidente. Inclusive, o promotor já conseguiu... Cara, esse cara fala... Esse cara não é humano. Sério, ele fala de um jeito que ele parece, sei lá, um ET que tá... se apoderando do corpo do cara, porque... para prendê-lo dentro de uns dois ou três dias. E no julgamento, é o próprio Gleison... Dois ou três dias. O cara parece aquele cara do Fusca, daquele filme lá da Cinderela Baiana. O salário não é muito bom, mas você vai trabalhar na escola de contínuo do meu irmão. Eles explodiram o carro errado, cara. Esse ômega aí é bom pra explodir. No ômega 3... na top term. Corregedoria, mas eu volto pra buscar você, meu amor. Tá bom? Isso, deixa com a véia aí que a criança não enche o saco também. Bom, o que que eu acho que vai acontecer? Provavelmente quando eu estiver chegando próximo do final do filme, vão invadir esse lugar, vão foder os velhos e vão botar a filha dele em perigo e ele vai ter que ter alguma cena pra salvar a filha. Porque senão, não tem necessidade nenhuma de ele ter uma filha nessa história. Ah, se você falar mais baixo, eu não escuto, caralho. Às vezes, a gente tem que passar por coisas muito difíceis, meu filho. Ah, vá pro diabo que te carregue. Sabe, isso aí. Tipo aquela vez que ele matou um monte de gente em Brumadinho lá, né? Eu acabei de perder a minha mulher e você vem querer filosofar pra mim? Vai tomar. Vai ver até esse cara aí, é bandido. Nem andar o cara, sabe? Olha lá, atirador de elite, bem no meio da testa. Ah, vá. Ah, não. O Percival, hein? Pois é. Nós temos que pegar esse alvarenga de qualquer jeito. Porque ele, além de ser um policial corrupto,
Ele é também um assassino sem escrúpulos. Mas Barbosa, mas nós não... Sem escrúpulos. Tem escrúpulos. Ainda mais agora, com o sumiço do Marcos Ferrante, nossa única testemunha, não vão poder fazer mais nada. Mas eu vou tentar... Sumiço? O cara tava embaixo do carro, porra. Sumiço. Vá. Telemar. Vai tomar no cu, cara. Pelo amor de Deus, que o Telemar. E aí, meu amigo? Porra, pra confusão, vi na televisão. Precisava ter tirado o chapéu pra atender o telefone. Onde você está? Eu estou aqui por perto e queria ver se você me trazia aqui um pouco de dinheiro e aquela sua caminhonete velha. Claro, claro, claro. Velho. Claro, claro, eu tô louco pra morrer. O cara desapareceu, porra. Desapareceu, mas vai aparecer. Caralho, mano, é o Antônio Bandeiras no filme Assassinos. O caixotão da escola lá atrás. É. Isso, porcão. Sujando a rua, hein? E a caminhonete também. Olha a pizza na camisa do cara, né? Não, e detalhe que o cara deve ser tão podre que ele sua amarelo. O cara mija pelo sovaco, mano. Você quer uma carona pra algum lugar? Não, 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 não se preocupe comigo. Deixa que eu resolvo, tá? Eu me viro. Eu pego. O cara vai voltar a pé. Puta que pariu. Porra, ele poderia ter levado uma bicicleta na carroceria, né? Pra voltar pra casa. É. Ele vai sair correndo, nem um louco. Sério, essa caminhonete é muito fodida, cara. Eu acho que vai explodir também, então. Ó, o cara se arrependeu, ó. Que merda que eu fiz. Mano, o cara, o cara solta diarreia pelo sovaco. Eu nunca vou esquecer isso. Vamos jogar ele no carro. Vamos levar ele lá pra cima, que lá em cima ele vai ter muitas ideias. E vai lembrar de tudo direitinho. O cara teve umas 3 chances de escapar. Top! Legal que ninguém vê nada, ninguém fala nada. É? Não existe população. Com tortura, oi, filho. É. Mano, o cara tem, sei lá, 80 anos. Cara, nesse ângulo, sabe com quem que esse aí tá me lembrando? É. Jorge Cajuru. É, pior que parece um pouco, já, né? Já fiz troca-troca. Ao fundo, vocês podem perceber o ator Luiz Guzman. Tá de quantos meses? É. Olha, eu já falei isso uma vez, mas eu vou repetir. Se você usa gravata pra baixo do cinto ou acima do cinto, você é um imbecil. Por acaso, você teria um palpite de quem possa ter feito isso? Não. Ah, sim, porque polícia trabalha com palpite, né? Posso ver muito mais cedo do que você pensa. Esse cara ali, o papel dele é só ficar sentado e olhar. Show de atuação dos dois. Só tem gente sexy nesse filme. Cara, mas esse filme começou a ficar, tipo, mais nada a ver do que o normal. Porque se eles já roubaram o quadro que eles queriam, não era mais fácil vender essa merda e todo mundo ir pra puta que pariu com outras identidades e foda-se? Ou eles acham que é uma boa ideia continuar sendo delegado depois de roubar um quadro que vale milhões? É tipo, o cara quis roubar só pra colocar na casa dele. Mas nada disso, viu? Hoje eu não vou assinar mais merda nenhuma, agora é só amanhã. Eu acho engraçado que é bem seletivo quando eles vão falar palavrão, né? Porque às vezes eles falam merda, mas várias vezes eles falam filho da mãe. Tipo assim, o cara tá do lado, mano. Nossa, o carro mais chamativo do mundo. Com esse chapéu parecendo um jagunço. É. Não, mas ele tem cara de jagunço mesmo, cara. É, tem cara de filho da puta. Uma pena o Gabriel não tá assistindo isso aqui com a gente, cara. Nossa, ele ia deitar nesse filme. Também? Só bebe? Antônio Bandeiras. Aliás, já que a gente tá falando desse filme Assassinos, eu não sei se o Ricardo assistiu esse filme. Já. Então, eu lembro que na primeira vez que eu assisti, eu realmente por um minuto achei que no final do filme cada um ia seguir um lado e ia ficar por isso mesmo. Tipo, ah, eu me aposentei e daí o Antônio Bandeiras ia falar tipo, ah, legal, agora eu sou assassino número um e vou embora. Eu acho que seria muito mais original se o filme fosse assim do que simplesmente o Antônio Bandeiras ter tentado matar o Stallone e aí o Stallone ter acabado com ele. Até, ô, okay. Louco, meu, brincadeira, meu, o cara entrou na boa, meu. É, meu. Ele deixou essa filha com os pais dele. Um casal de vontade velho. De já dar um tiro na cabeça do Roberto Jefferson na hora ali, pá! É, aparentemente é a coisa mais fácil do mundo, achar os caras e o cara tá esperando o quê? Ó, falei que ia envolver a criança. Atira logo, porra! É. Lembrei de uma cena do filme Três Homens em Conflito, que o cara tá na banheira dele, tira a arma, mata o cara e fala assim, cara, se você tem que atirar, atira, não fica falando. Toma! Que belo policial de merda você, toma. É, hein, que não tem colete, é prova de bala.
É legal que, tipo, o cara mata um, daí o outro se assusta, daí mata outro, daí o outro se assusta. Quem ai tomou? Ó uma putaíta. Ô, louco, Léo. Porra, acertou no torno. Tenta mirar um pouquinho mais pra cima. Ah, se demorar mais um pouquinho, ele recarrega e aí fica tudo igual. Se demorar mais um pouco, chega pro correio as balas. Eu achei que ele ia ter uma frase de efeito, mas não teve. Hasta la vista, baby. É, cara, eu acho que ele vai levar um tiro no ombro. Cara, ele levou a mão assim pra trás, eu poderia jurar que ele ia, tipo, apontar a arma de costas e atirar. O cara roubou o foco. Sentado quieto. Daí ele volta e fala assim, só mais uma coisa, pode me emprestar um guarda-chuva? Porra, o Antônio Bandeiras não serviu pra nada. Se esse foi o final do filme, foi a parada mais anticlimática que eu já vi na minha vida. Nossa, que merda de final. Agora explode o ônibus escolar. Cara, não é possível que esse é o final do filme. Cara, eu realmente achei que eles iam, tipo, invadir a casa dos velhos, daí iam ligar pro cara, ia falar, vem sozinho que nós estamos aqui com a tua filha. Eu quero que vocês se atentem ao sotaque gaúcho mais bem feito do mundo. O amigo é um novo vizinho, vieste das Minas Gerais. Seja bem-vindo, tchê. Obrigado. Meu nome é Pedro Vital. Jorge Tavares. Escrito, produzido e dirigido por Alonso Gonçalves. Já sabemos a quem culpar. Eu achei esse filme, tipo, uma merda, óbvio, né? Mas o que mais me decepcionou foi o final do filme, que foi, tipo, totalmente deixou de pau mole. O cara foi lá, tá, eles estão lá, vou lá, matei todo mundo, é isso aí, acabou. Na realidade, eu acho que o que pode ter acontecido é que eles devem ter escrito alguma coisa um pouquinho mais elaborada, mas daí quando chegou... Na hora pra de filmar, fazer, né? Acho que apertou, né, o orçamento. Aí eles tiveram que fazer essa merda aí, meu. Agora aquelas pessoas que tocam harpa natalina. Os bolivianos da Rua 15. Ah, não, bota, para, pelo amor de Deus. Para, sobe ali. Ali, ó, assistente de making off. Não. Operador de boom, Roberto. Nossa, vai ser facinho deixar ele. Assistente de produção de arte. De novo, assistente de eletricista. Nossa, bicho. Eu acho que o Jackson Antunes tem vergonha desse filme. Na verdade, eu acho que ele tinha que ter vergonha da atuação dele, né? Muito bem, chegamos ao final do nosso react ao filme Confronto Final, Desejo de Matar Brasileiro. A todos vocês que tiveram prazer ao ver esse filme tão verdadeiro quanto o sotaque de gaúcho do cara na última cena, um grande abraço e até a próxima.